Fala galera, tô aqui fazendo uma slime, uma cola bastão. Eu já tinha rasgado aquela coisa ali. E gente, tem pedacinhos aqui, eu vou tirar ele rapidinho, calma. Voltei, só fechei a porta pra não se esconder. Tá, e tá começando a ficar. Tá ficando meio quente, hein? Acho que eu vou ficar. Acho que meu avô vai ficar muito irritado. Vou me matar. Cadê? É muito grudento. Gente, não sabe, isso daqui é muito grudento mesmo. Quando a massinha começar a pegar efeito, a gente volta. Gente, acho que deu certo! Depois de muito esforço. Esforço demais, gente. Esforço demais. Olha essa minha perereca. Ok, olha aqui. Eu vi tudo tarifa. Eu vi tudo tarifa. Ok, tá aqui. E olha só, eu recomendo você, pra fazer essa perereca, você precisa de uma cola bastão, corta a cola bastão e depois só vai mexendo. Aí vai dar certo pra fazer a sua perereca. Deu certo fazer aqui a perereca. Vamos ver onde ela até estica. Negócio chato. Eu não recomendo fazer isso não. Então, tchau pra vocês.